E aí galera, de volta aqui, um mês depois. Olha como é que tá o mato aqui, ó. Vamos lá, conclusões. Escaparam quase todas, por incrível que pareça. Eu não esperava isso, beleza. Essas aqui, ó, elas precisariam ter tido menos folha, entendeu? Pronto, precisaria estar assim, ó, com bem menos folha para a força que está ali no substrato vir todo para o caule dela, né? Para essa peça aqui, não para as folhas. Assim, ó. Mas fiz essas assim e não morreu. Pelo contrário, se desenvolveu bem. Tiveram algumas aqui que fizeram foi crescer. Essa do galho mais grosso aqui, ó, fez foi crescer, ó. Essa partezinha. Então, assim, as mais fininhas, como vocês estão vendo aqui, realmente, elas, as que não morreram, estão morrendo. Ali na pontinha, vocês estão vendo um aqui morto, ó. Aqui é vocês, morto. Agora sim, muito pouco. Alguns desses aqui menores que eu queria jogar fora estão vivos, ó. Vivo. Vivo. Esse aqui tá murchinha, mas tá vivo. Caiu nem a folha. Muitos vivos. Então assim, já vou começar. Essas mais grossinhas aqui, já vou começar a plantar. Assim, dá certo, deu certo. Deixa eu tentar focar aqui. E ficou bom. Daquela poda, vamos aqui: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 20 mudas. Vamos aí, arredondando entre as boas e as fracas. 15 mudas boas. Excelente. Então, como a gente está começando um sítio do zero, isso aqui é importantíssimo. Já tem um limão, faz uma poda e um estaquinho. Não tem limão ainda, vai no vizinho, pergunta se pode fazer uma poda. Lá vocês já vão pegar galhos que já estejam produzindo. De preferência para um galhinho mais grosso, assim, ó, meio centímetro, um pouquinho mais, tal. Mas vai ficar bom, vai dar certo. Vamos continuar aqui, vamos continuar produzindo, vamos continuar plantando. E vou continuar mostrando, tá bom? Valeu, galerinha. Me ajuda aí, me ajuda. Só dá esse like aí, comenta se gostou ou não, dá aquelas dicas, né? Rafael, você esqueceu de falar isso, você esqueceu de falar isso. Pode fazer as críticas também. Ficou ruim a imagem, ficou ruim o som, esse tipo de coisa. Ou então, questão de técnica também. E vamos ajudando aqui, tá bom? Obrigado por tudo. Deus abençoe todos vocês. Fiquem com Deus, viu?